li a mensagem. Oi. Eu sou o Jim Preston e sou um passageiro da Avalon. Acho que houve algum problema com a minha cápsula de hibernação. Eu acordei mais cedo. O problema é que só chegaremos daqui a 90 anos. Quer dizer que ninguém acordou? Só a gente. Sistemas em risco. Nós estamos presos em uma nave perdida. Eu vou acabar morrendo de velhice aqui nessa nave. Você pode consertar? Você me ajuda? Aurora, a nave vai explodir. Não importa! Você morre, eu morro!